Bênçãos de Santa Clara de Assis. Fazemos a benção de Santa Clara para pedir que a Santa interceda por nós e nos auxilie a segurar as bênçãos e a proteção de Deus. Com ela, suplicamos que o Senhor esteja sempre conosco e nos aceite ao céu junto a Ele, Santa Clara e todos os outros santos. Tracemos sobre nós o sinal da Santa Cruz, pois estamos todos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela intercessão de Santa Clara, o Senhor Todo-Poderoso me abençoe e proteja. Volte para mim os seus olhos misericordiosos e dê-me paz e tranquilidade. Derrame sobre mim as suas copiosas graças e depois desta vida, aceite-me no céu, em companhia de Santa Clara e de todos os outros santos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.